meus amores, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje o vídeo é uma tag. Faz um tempinho bom que eu já não trago mais tags aqui pro canal e eu amo responder tags. Mas eu também não gosto de responder aquelas meio sem graças e que vocês também não gostam tanto. Então, se vocês tiverem alguma sugestão de tags ou desafios ou qualquer outro vídeo, deixa aqui abaixo nos comentários que eu adoro saber e gravar pra vocês, tá bom? Bom, hoje a tag que eu vou responder, gente, é 15 perguntas fashion. Perguntas de moda, enfim, meu estilo. E não sai daí pra vocês conferir. Um beijo e vamos lá. Bom, gente, a primeira pergunta tá falando aqui uma peça indispensável de roupa. E eu fiquei pensando nessa pergunta, por mais que seja uma roupa assim que eu não vivo sem, eu fiquei pensando. Mas, gente, eu considero o short jeans uma peça indispensável pra mim, porque eu amo short jeans, gente. Eu vivo de short jeans. É claro que no inverno não dá pra usar tanto, mas mesmo assim, é uma peça, pra mim, uma das peças indispensáveis. É, a segunda perguntinha, gente, tá falando aqui qual a pior gafe de moda, né, na minha opinião. Eu acho que é aquela roupa que não combina muito com você, sabe? Uma coisa que eu acho muito, que eu não curto e eu acho uma gafe de moda. Várias pessoas modificam o corpo usando, que é a calça de cós baixo, gente. Aquela calça bem baixa, que marca muito, principalmente se você tiver um pneuzinho, aquela coisa. Então eu acho que a gente pode melhorar, sabe? Mas, na minha opinião. 3. As cores que eu mais visto. Bom, gente, eu, por mais que eu seja uma menina, que eu uso de tudo, gente, sinceramente. Assim, gosto de estampas, gosto de cores coloridas, sabe? Assim, blusinhas coloridas, enfim. Mas, gente, eu acho que no meu dia a dia eu uso mais cores básicas mesmo. Eu gosto de usar preto, gente. Acho que preto, assim, em questão de roupas, é a minha cor preferida pra usar. Eu adoro blusinha preta. Eu acho que eu fico bem de preto, sabe? Então, eu adoro. Eu adoro também vinho, gente. Então, vira e mexe, eu tô usando vinho. Eu acho que é uma das coisas que eu mais uso, preto, vinho. Aquele bordô mesmo, sabe? Eu amo, amo, amo. Eu tenho calças, blusinhas, tenho um kimono. E também cinza, gente. Adoro cinza. Aquele cinza pijama, cinza escuro. Amo cinza. São essas 4 cores. 4. As cores que eu menos visto. Gente, eu acho que as cores que eu menos visto, acho que é rosa. Rosa pink, eu acho que fica muito chamativo. Eu gosto de cores, de tons mais fechados, assim, não sei. Depende, mas eu acho que rosa pink mesmo eu não uso tanto. Marrom, não uso, gente. Eu acho que eu não tenho nenhuma roupa em tom de marrom. Acho que é isso, gente. Marrom e pink, assim, são cores que eu não tenho muito no meu guarda-roupa e eu não gosto tanto. 5. Um acessório que eu me sinto estilosa usando. Bom, gente, agora tá essa moda de chokers e eu tô viciada. Apesar que eu só tenho 2, entendeu? Mas eu tô muito viciada. Fica uma coisa bem estilosa. Nossa, eu adoro. E outra coisa também, gente, é o tênis branco, o tênis metálico. Gente, eu tô adorando. Eu me sinto estilosa, sabe? 6. Você combina a make com a roupa? Bom, gente, eu não combino, mas eu doso, assim. Por exemplo, quando eu coloco uma roupa muito chamativa, muito cheguei, eu já gosto de fazer uma coisa bem clean. E às vezes, quando eu tô com uma roupa muito coloridona, não colocar um batom muito chamativo, enfim, eu só doso, não que eu combine, mas eu dou aquela mesclada, sabe? 7. Você segue a moda à risca? Tem não. várias tendências que eu não gosto. Eu não me vejo usando. Sabe aquela coisa que você olha, gente, isso não é pra mim? Então. Então eu não sigo à risca. Eu gosto de adquirir. Eu adoro seguir algumas tendências que eu me identifico. Sabe aquelas que você olha e, nossa, que linda. Só sigo as que eu me identifico mesmo e que combina comigo, sabe? Então eu adoro aderir essas tendências que eu me identifico, mas eu não sigo à risca não, porque tem muitas que eu não me simpatizo. 8. Roupa favorita. Eu gosto muito de vestido, gente, porque vestido é uma peça única e eu me sinto bonita. Dá pra usar agora com tênis, né? Essas novas tendências aí. E eu gosto muito porque você vestiu uma peça única e tá pronta. Então eu gosto muito de vestido. Eu gosto muito de cropped, gente. Adoro. Quem me conhece sabe, eu amo. Eu sou a louca dos cropped. 9. Moda que não gosta e não aderiu. Que eu não gostei e não aderi. Tem várias, gente. Mas uma que eu, assim, logo pensei foi essas calças pantacourt, eu acho que fala assim. E, gente, eu nunca vesti, nunca nem experimentei esse tipo de calça.
Mas é aquela coisa, eu olho e falo, não sei se é pra mim esse negócio. Não sei não, eu acho que não é pra mim. Eu não posso falar que eu nunca vou usar, porque a gente muda, enfim, estilo muda, tudo muda. Mas hoje em dia, eu, Camila, falando, não me vejo usando aquelas calças pantacur. Saia midi também é uma coisa que eu olho e falo, bonita, mas não pra mim. Mas eu acho que é mais fácil eu usar essa saia midi. Eu até tenho um vestido que ele é mais compridinho, mais midi mesmo. Moda que não gostava, mas que depois eu segui. Fiquei pensando nessa, gente, porque não me veio nada na cabeça. Eu não gostava, gente, de... Sabe aquela coisa de dobrar a calça, dar duas dobrinhas, usar a calça mesmo, essas calças cigarrete que se falava. Minha mãe fala calça cigarrete. Dobrar pra aparecer o tornozelo e tal. Eu não gostava, achava brega. Nossa, eu falava, gente, que horror. Minha mãe sempre falou pra mim usar assim e tal, tal, tal. Eu nunca quis. Aí agora, gente, tá super tendência você dar uma dobradinha na calça e tal, usar com tênis. E hoje em dia eu amo. Sempre que eu coloco a calça, já é automático. Já dobro, coloco aquele tênis e eu me acho super estilosa. Então eu acho que pode considerar. 11. Moda ou estilo preferente? Eu acho que a moda do cropped, quando surgiu, eu já amei. Então acho que é uma das minhas modas preferidas. Acho que kimono é uma tendência que eu gosto muito. Porque tem dias que eu gosto de ser mais menininha, quer dizer, a maioria dos dias eu sou assim. Eu acho que meu estilo preferido é eu me sentindo, olhando no espelho, me sentindo bonita e vendo que essa sou eu, sabe? Não é uma outra Camila, que tipo, se eu tô usando alguma coisa que não combine comigo, sabe? Então eu acho que é eu me olhar e me sentir confortável, me sentir bem com aquilo que eu tô usando. 12. O que que eu acho de usar salto alto antes dos 14? Bom, gente, eu comecei a usar salto nova também. Eu não lembro, assim, quando... Acho que foi antes dos... Eu acho que foi com os 13 que eu coloquei meu primeiro salto pra sair mesmo. Eu acho que foi um assim. É, eu acho. Foi até um preto feio. Mas quanto mais cedo você usar, mais pode prejudicar. Então não acho que é necessário, sabe? Mas como eu usei, gente, nova, é legal usar, porque eu usei. Então, eu acho que pode prejudicar se você usar muito novinha e tal. 13. Ícone de moda. Bom, gente, tem várias. Tem sempre várias meninas que a gente olha e que a gente super se inspira nos estilos. Vou falar algumas blogueiras que eu adoro o estilo, que eu super me inspiro pra criar às vezes, que é a Tassiele Alcolea, eu adoro o estilo dela. Ela também gosta muito de cropped, sempre vejo ela usando. E ela tem um estilo legal, bem menininha, aquela coisa. Então, como eu falei, o meu estilo varia com o meu humor, essas coisas. Acho que todo mundo é assim, né? Na Cardoso também adoro. Gosto do estilo da Anitta, bem ousada e tal. Ela também é bem despojada. Gosto bastante. Tem várias, gente. Descreva em algumas palavras o seu estilo. E meu estilo nada mais é, gente, que eu acho que ele é mais pra menininha, sabe? Mais arrumadinha, tal, tal, tal. Porque eu não me considero tão despojada. Apesar, às vezes, eu coloco uma roupa mais despojada e tal, crio um estilo mais despojado. Mas eu acho que eu sou mais pro lado menininha, sabe? Mais arrumadinha, tananã, essas coisas. Mas eu acho que agora com essa moda de tênis, de usar tênis com vestido, tênis com saia e tudo mais, eu acho que eu até me tornei um pouquinho mais despojada. Mas é a última pergunta agora. O que você gosta e não gosta da moda? Gente, o que eu gosto é tudo. Eu amo a moda, ela é legal porque a gente pode transmitir a nossa personalidade através dela. Então é como eu disse, um dia que você acordou mais menininha, mais romântica, aí você coloca aquele vestidinho, aquela sapatilhinha, aquela coisa e tal, faz um brinquedinho fofo. Então acho que a gente pode transmitir isso no look, na roupa. A gente pode criar o nosso estilo. Então acho que isso que é o mais interessante, a autoestima que a moda oferece, aquela coisa de você se sentir mais confiante. Então tudo isso eu acho muito legal e é fascinante. Mas o que eu não gosto, gente, não sei, o que eu não gosto é modinha, sabe? Aquela coisa tipo, tá na moda, vamos usar, uhul, tá na moda. Mas não combina com a pessoa, que nem eu já disse antes. Não combina com a pessoa, não tem nada a ver com a personalidade dela, mas tá na moda, geral tá usando, vamos lá também. Mas eu acho que é isso, gente. Terminaram as perguntinhas, eu adorei responder. São perguntas bem interessantes, né, que você gosta de saber. Eu já vi vários vídeos dessa tag. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Clique no gostei, já deixa o like aqui. E seu comentário falando o que você achou, qual a sua, seu estilo, qual a sua roupa preferida, enfim. Vamos papear aqui nos comentários, tá bom? Deixa sugestões também e até o próximo vídeo. Um beijo e tchau!